Bwana story de Ginesi. Kankan eki mino na moranse, ta fale figyo ko padiru pakabali. Na bon kriol, kankan padiru pakabali. Boya kankan, nenke ki make na kujo maf segunde de fasi de nyaro kodal. Kankan padiru pakabali. Kankan padiru pa intriga. Kankan padiru pa bare paga. Kankan padiru pa bajula. Kankan padiru pa susudadi. Kankan yom inflige. E padiru inflige, ina mori inflige. Kankan ninko dal mayor murdumia de mundo. Udal Manhattan. Budal kuma Miami. Tudo. Tudo yati avion. Kankan padiru un homem inflige, ina mori inflige. Kankan unike ke serve pel. Intriga bajula. Kankan, que tenha coragem na luta, nem no verão som, conosco de tudo aqui papel que teve na luta. Tá com o Obama amé de Nino mal, tá falando que é que Nino na fazenda mato se mamé na lavaropa. Pelo menos me enger digna. Tá lavaropa e sustenta aqui outros. E tá mas é cachorro. E põe como nome da amiga Cabral. Partiu na entra e mata cachorro, pra via de Borgonha. Ela que tá estava na rádio e na fazenda campanha pra tugas. Partiu bem entra. Esse que mal ela fez. Kankan assim que vira, porque na conta não tá da culpa a vez. Mas pecador que tem especialidade na barripadia, intriga que monturdar, itachibi. Itachibi. Gosto não por falar com a mãe, mas Kankan canto com Zaturi passa lá, tempo de Nino, tempo de quê? Existe especialidade, orgulho, amigos. Quem que me papa pela economia? Quem que me papa pelo direito? Que lá existe especialidade, existe formação. Que lá é formação de Kankan. Munturundari chibini chibini baripaja. Intriga. Kankan chiga un momento. Contra que mfala boss. Ika kuma amika mata papia. Imi ntida. Contra que mbi mfala boss kuma. Kankan. Nyara darimi. Panyal. Kamarnita. Nabata masopa. Porque Kankan tereba ya dificultari de kusa sufo. De kusa rekume. De kusa rekume tena ba ya dificultari. Contra que o governo com Zakai. Governo legítimo. Kakai não. Contra que deles golpe. Kanka um homem já, um homem de calça. Kaka tenha dinheiro de comprar uma aspirina. Que homem para fazer kakai. Um homem que kaka tenha de comprar uma caneca da Rus. Um homem que ninguém é, ninguém um lápis. Botem que pega telefone para ligar domingo Simões Pereira. Domingo está pensando sana na jardim Nima Sanya, o Teresa Badinka. Abo homem de calça, que trabalha de nada de tempo de tuga. Ou na munturundari, tan. Naquele sistema de munturundari, que está para fazer munturupopança. Porque tem munturupopança. Na burinheira que está ganhando munturundari, está tem munturupopança. Ou está tirando boca de um popa. Abo que popa, ninkela. Ninkela que consegui popa. Um homem que é diário, que está tendo nenhum congô nesse nome. Nenhum viatura caro. Ni um bicicleta, ni um triciclo. Kankan na desafiou. Tisse um papel. Que tá falando é copo ali. É um comprar que tinha dinheiro, limpo. Mostrando um copo. Um cara fala de copo, a barada do Warga. Tisse um mostrando, falando como é um comprar que tinha dinheiro. A mim que trabalha, tinha calor. Não, mentira, zero. Gente na perda de tempo. Aí cá ontem que vídeo, não tá vendo?